Pois é, e naquele lugar onde estava o pé de abacate aqui, para quem viu o vídeo anterior do transplante que eu fiz do pé de abacate daqui da frente da minha casa lá para o terreno lá de trás, eu aproveitei o espaço, o local onde eu cavei para tirar o torrão, né, com o pé de abacate inteirinho. Aproveitei e veio na cabeça a ideia de fazer um mini lago, um lagozinho pequenininho. Já era, na realidade, uma vontade que eu tinha de fazer isso aqui, e um lá atrás também, um maior lá atrás que eu vou acabar fazendo. Mas aproveitei essa oportunidade também de que eu meio que fui obrigado a tirar o pé de abacate daqui da frente, porque ele estava realmente crescendo demais. E depois, né, de ver assim a velocidade em que ele estava crescendo, é que eu vi que eu fiz besteira de deixar uma planta de grande porte que ia crescer demais aqui e acabar ocupando muito espaço e poderia também causar algum transtorno aqui nessa frente aqui, né? Então acabei optando por fazer um transplante dele, retirei daqui da frente e botei lá atrás. Se você viu o vídeo, beleza, se não viu, dá pra ver, tá aqui no canal ainda. Mas aí veio a ideia de fazer essa belezura que tá aí, e eu acabei registrando, fiz os registros aí de alguns momentos aí que você pode conferir agora e ver o resultado final como ficou. É um lagozinho pequeno, simples, mas ficou lindo. Tá ficando, na realidade. Faltam algumas coisinhas ainda, mas tá ficando show de bola. Aproveitar para registrar todas as etapas aqui do lugarzinho. O lugar do pé de abacate vai dar lugar agora a um mini lago, um mini lagozinho ornamental. Como eu gosto de me aventurar em algumas coisas, experiência em fazer mini lago não tenho não, mas vou começar até agora. O Maciel que já deve ter feito uns 50 lagos. Olha! Dar mais uma profundidadezinha e ajeitar o formato. Bom, pessoal, e depois de muito trabalho, mas eu digo muito, é muito trabalho de verdade, apesar de ser um lago bem pequenininho, mas não foi moleza de fazer não, deu um certo trabalho. A gente teve que preservar também esse pé de jabuticaba aqui ao lado dele. Você vê que o tronco dele é próximo. Essa planta aqui, por ser uma planta, né, aquelas plantas híbridas, enxertadas, então não é uma planta que vá crescer demais, assim como era o pé de abacate que estava justamente nesse local aqui. Então dá para deixar. O lago ficou 90% pronto, né? Ainda falta, eu não encontrei mangueira de silicone para esconder essa mangueira que está jogando água dentro desse jarrozinho de barro. Então eu preciso encontrar uma mangueira maior e de silicone para escondê-la ali por trás e vir por dentro da pedra e deixar a bomba aqui. Também vou comprar uma bombazinha de circulação um pouco mais potente do que essa eu já tinha guardado aqui. Então está 90% pronto. Falta pouco. Coloquei umas plantazinhas aqui, umas moreas,
Ela fica bem bonita quando crescer mais um pouco também. Bota umas florzinhas brancas na ponta. E também vou colocar mais algumas plantas aqui também. Ajeitar o gramado, né, que tudo isso aqui era verdinho bonitinho, mas veio essas bichinhas aqui e matou a grama basicamente toda. 95% da grama foi embora, mas eu vi que existe um venenozinho que você aplica e mata só essas ervas daninhas, só elas, e preserva a grama. Então eu vou dar uma revitalização aqui para ficar tudo verdinho de novo como era. Ainda tem aqui um vestígio, ainda sobrou um pouco aqui da grama. Então eu vou dar uma revitalização aqui para ficar essa área mais bonita ainda. Mas o lago tá ficando bacana. Já coloquei alguns peixinhos aqui. Esse aí eu nem me lembro o nome desse pretinho. Eu sei que o pessoal na casa, na loja de aquário, chama ele de tubarão. Ele é bem parecido com um tubarão. Botei duas carpazinhas novinhas também. Aquelas duas ali são duas carpas. Tem uns peixinhos espada que reproduz muito, né? Esses espadazinhos ele reproduz demais. E é isso. Claro, faltam mais algumas coisas. Vou botar mais algumas pedrinhas também, pequenininhas, espalhar aqui. Coloquei umas baronesas também, consegui ali na loja de plantas, que é muito bom para oxigenação da água. Acaba fazendo uma filtragem também. A raiz dela como é bonita, roxinha. Então ela é muito boa para tanto para oxigenação como para ajudar também na filtragem da água. Esse vaso comprei aqui no Alto do Moura. Para quem não conhece aí o Alto do Moura, aqui é produzido muitas peças de barro. Então vou comprar também umas mídias que tem de cerâmica ou a própria argila expandida para colocar lá dentro. Mas o próprio barro também é muito bom para isso aí, né? Para filtragem. E também ficou bonitinha a queda d'água aqui. E aí, o que é que vocês acharam? Ficou aí um bom aproveitamento do local. Eu achei que ficou. É um lago, é pequeno, mas ficou muito bonitinho. Bem bacana. Aqui é onde tem, onde eu tenho aqui uma redinha. E a gente dá uma deitada aqui para descansar. E agora a gente aproveita e aprecia também essa visão aqui. Eu achei bacana. E como eu falei, eu tenho a ideia de fazer um lago bem maior lá atrás, no outro terreno, lá onde eu coloquei o pé de abacate que saiu daqui. Embora que lá tem espaço, então lá eu não vou ter problemas com isso. Mas esse aqui dando certo, ficando legal, né? Porque a gente também tem um certo receio quando faz um lago, a questão da água, da filtragem, se não vai estar ficando verde, né? Se não vai estar matando os peixes. Então vou passar um período aqui, vou concluir esse sistema de filtragem dele, aprimorar, né, na realidade, e dar um tempo para ver como é que vai ser essa questão da qualidade da água, como é que fica, colocar mais uns peixinhos também. Dando tudo certo, ficando tudo legal, como eu espero que fique, eu vou fazer um bem maior lá atrás. Aí deixa seu comentário aí. Se tiver alguma dica também, uma dica para me ajudar a deixar ele ainda mais bonito. E bom que aqui, ó, bem do ladinho dele, a jabuticaba aqui começando a aparecer aqui, os botõezinhos aqui para florir. Bacana, né? E aí, se você tiver mais alguma dica aqui que possa deixar, para que eu consiga deixar o lago mais bonito ainda, ótimo, agradeço demais. Todas essas pedras, com exceção desse xexozinho branquinho aqui, esse aqui eu comprei, mas todas essas pedras aqui eu peguei aqui praticamente no entorno de minha casa.
praticamente no entorno de minha casa. Tem uma construção recente, né? Tem uma construção recente aqui. E devido a escavação que o trator fez, acabou puxando fora do solo muitas pedras dessa daí. E foi onde eu coletei e coloquei aqui. Não paguei nem um real em nenhuma delas. Bom, pessoal, espero que você tenha gostado. Deixa teu comentário aí, tá certo? Se tiver, como eu falei já, se tiver alguma dica bacana para eu aprimorar ainda mais e deixar o lago ainda mais bonito, deixa o comentário aqui abaixo, beleza? Grande abraço aí para você. Tchau, até o próximo vídeo.